para a capital, Campo Grande. Vamos ao vivo com a participação do Matheus Adriano, que chega com informações para a gente nesta manhã de sexta-feira. Oi, Matheus, bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia a toda a nossa audiência. Olha, essa frente fria que estava prevista para chegar no nosso estado, chegou com força em vários municípios aqui em Campo Grande também. E principalmente aí uma boa notícia é que ela chegou lá no Pantanal, onde o momento é de alívio em relação aos incêndios. O número de focos de calor lá no bioma chegou a ultrapassar a marca dos 10 mil nessa quarta-feira, agora está em apenas 135 focos. É uma queda aí de mais de 95%. Isso por si só já é uma ótima notícia, mas tem outra notícia que é ainda mais animadora, que todos esses focos que estão ativos estão na parte norte do bioma, ou seja, eles estão no estado de Mato Grosso. Aqui no nosso estado, em Mato Grosso do Sul, não existe mais nenhum foco de incêndio ativo. Por que que eu falo que isso é uma notícia animadora? A maioria dos focos de incêndio que estavam ativos eram no nosso, na nossa parte do bioma. Esses 10 mil que estavam ativos, cerca de 7 mil eram em Mato Grosso do Sul. Então a gente costuma aí, ser mais atingido por esses incêndios. Se aqui esse número está diminuindo, com certeza lá em Mato Grosso também é uma questão de tempo. O município de Miranda foi um dos mais atingidos pelas chamas nos últimos dias. Na quarta-feira eram mais de 6 mil só nesse município e os incêndios estavam aí fora de controle. Mas desde ontem já choveu cerca de 30 milímetros e a umidade relativa do ar na região passou dos 90%, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia. No município de Corumbá, a chuva foi ainda mais intensa e desde ontem já choveu mais de 42 milímetros. Para você ter uma ideia, Ana, isso aí é quase o triplo do que foi registrado em todo o mês de agosto do ano passado. Isso mostra, então, a força dessa frente fria que chegou a Mato Grosso do Sul em alguns municípios, como aí mesmo em Três Lagoas. Já não chovia há muito tempo e, pelo menos por enquanto, a chuva contribui para controlar os incêndios lá no Pantanal. Mas o prognóstico dos meteorologistas para os próximos 2 meses é de longos períodos de estiagem e, quando a chuva vier, deve ser fraca e também mal distribuída. Isso aí, então, traz preocupação para os brigadistas e também, é claro, para os pantaneiros. A área queimada no Pantanal até agora é de quase 1,5 milhão de hectares. Isso representa aí cerca de 10% do bioma, um dado histórico e alarmante, nunca antes registrado nesta época do ano. Agora, falando mais especificamente do tempo aqui na capital, aqui também mudou completamente, a frente fria também chegou com muita força aqui. Está bem frio, agora está fazendo 9 graus, segundo o IMET, que é o Instituto Nacional de Meteorologia. Durante a madrugada, a sensação térmica foi de menos 3, então bem gelado, a máxima não deve passar dos 15 graus, o dia vai ser frio e por aqui está chovendo também. Só hoje já choveram mais de 12 milímetros, Ana. Pois é, Matheus, olha que notícia boa que você traz nesta manhã de sexta-feira, viu? Aqui em Três Lagoas também amanheceu chovendo, choveu pouco ainda, né? Aquela chuvinha fininha, mas já o suficiente para dar uma melhorada no tempo, no clima, que estava muito seco aqui em Três Lagoas. A umidade relativa do ar já melhorou bastante aqui em Três Lagoas também. E aqui, assim como na capital, vai ser frio, viu, Matheus? Nós começamos com mínima de 19 graus, só que ao longo do dia vai cair bastante esta temperatura, e amanhã, sábado, aqui nós podemos ter mínima entre 7 e 8 graus. Então vai ser bem friozinho para quem estava com saudade, né? Mas a boa notícia é principalmente em relação ao controle dos incêndios no Pantanal aqui em Mato Grosso do Sul. Excelente notícia, viu, Matheus? Obrigada pela tua participação e um ótimo fim de semana para você e para toda a equipe da CBN Campo Grande, tá bom?